O bolo tá tipo saindo. Tá inchando na parte de baixo. A pasta tá soltando Ai, do... gente. Olha, essa parte toda do bolo vai soltar. Que Olha droga! Isso. Começamos a notar que na parte de trás a pasta tava soltando do bolo. E o meu coração simplesmente parou, porque agora... O que vamos fazer? Olha, o que dá pra fazer é tirar toda essa parte de trás, passar creme de manteiga e torcer pra ter confeito o suficiente. Não, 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 não. Tenta salvar esses confeitos. Tira eles. Eles estão sujos. Vamos tirar e limpar. Pega umas formas. Pega uma forma, um suporte e vamos precisar de creme de manteiga fresco. Tentem limpar os confeitos o máximo que der. Não tem como recuperar isso. Não arrumarmos a parte de trás desse bolo agora, ele vai cair durante a apresentação e aí já era. Peguei o Mauro e o Ralph, voltei para a cozinha e falei: nós vamos lá, vamos enrolar confeitos como nunca enrolamos antes. Tá, Ralph, você quer cortar? Eu vou fazendo as cobrinhas e você corta. Tá. Ele amassa, eu enrolo e você corta. Puxa um pouco para fora. Agora aperta. Esse bolo vai fazer a gente trabalhar até o final. É, ele tá lutando contra a gente. A gente terminou e pensou: ah, o bolo tá muito legal. Aí o bolo disse: peraí. Ainda temos que colocar as ripas e depois temos que pintar todas as bordas das ripas. Vai ser muito mais difícil com essas frutas aí. É, e as frutas vão ficar encostando nas É, ripas. melhor não colocar ainda. É, devia ter colocado a madeira, porque, Eu não cara, sei, isso eu não não faz sei, o mas eu tô menor fazendo, eu tô sentido. fazendo. Eu sei, mas não Tá, faz eu vou sentido. começar a Tem um colocar as bilhão ripas de agora. Eu vou ripas fazer isso cortadas. agora. Espero que eles voltem pra cá logo. Ah, eles estão se divertindo, estão cochilando. Precisamos de verde, branco e roxo. Esse é verde, né? Os dois Os verdes. dois verdes, é. Ainda bem que eu sou muito bom em enrolar esse tipo de coisa, Ralph. É uma das minhas É, especialidades. você é uma máquina. Que tom de marrom você quer? O mais escuro. Escuro pro pão, escuro pro pão. Dá pra tirar eles daí e depois colocar de volta ou eles têm que ficar Dá aí? sim. Porque não dá pra todo mundo trabalhar no mesmo lugar. Deixa eu empurrar pra cá. Nós temos que pintar todos os É, fundos, deixa eu Eu tirar. sei, pode Deixa eu deixar, tirar eu isso sei. daqui. Eu não vou fazer isso, vou trazer pra cá. Se nós formos pintar tudo isso com eles no lugar, temos que ser mais cuidadosos do que quando fizemos as caixas lá em cima. Gente, eu não quero perder para um donut gigante. A gente não vai perder. Não É vamos sério. perder. Amém. Será que já dá para cobrir a parte de trás? Tem que dar, porque não dá mais tempo. Beleza, gente, temos que correr. Tá, eu já tô indo. Tá bom, terminei. Coloca o resto no meio. Faz uma pausa, já fez muita coisa. Ralph, da próxima vez que precisar de confeitos, Eu já sei quem chamar. O chefe dos confeitos 2000. Está cansado da conveniência de comprar confeitos prontos em grande quantidade? Prefere ver um italiano suando até a morte que nem um pobre coitado? Chame o chefe dos confeitos. Ele tem muitos anos e está com a mão toda ferrada, mas o chefe dos confeitos faz minhocas de pasta americana mais rápido do que você consegue dizer, pé de moleque. É isso aí, galera. Tô muito orgulhoso da gente. É. Cara, que trabalho incrível. É detalhe em cima de detalhe e mais detalhe. Ah. É. Ficou incrível. Beleza, vamos nos preparar. Beleza. Bora lá. Legal. Vamos nos preparar para os jurados. Vamos lá. Ganhando ou perdendo esse desafio, eu venci porque derrotei esse bolo. O bolo quis me desafiar e eu venci. Já era. Oi, pessoal! Oi! Oi. Bom ver vocês! Beleza, Bud, tá pronto para conhecer os jurados? São 50 designers de bolo de todo o país. Eu tô sim, vamos conhecê-los. Aqui estão nossos jurados de todo o país. Oi, jurados! Oi! Oi, Oi! gente! Como vocês estão? Espero que estejam com fome. Jurados, vocês verão dois bolos, farão perguntas e darão a cada bolo uma nota de 1 a 5, sendo 5 a melhor. Equipe Bunny, vocês primeiro. Boa sorte. Nessa semana, o tema era banquete. No nosso mundo, o que nós mais amamos é sobremesa, claro. Então, sem mais delongas. Genial. Vamos começar com essa parede de confeitos. Quando eu olho de longe, lembra o nosso bolo arco-íris. É a fatia de bolo que mais vendemos na Carlos Bakery. Na verdade, aconteceu um desastre, porque uma parte caiu e tivemos que refazer em meia hora e conseguimos. E sendo bem sincero, na segunda vez,
Eu acho que ficou melhor. Eu tô apaixonado por esse donut. Porque fizemos um donut comum. E vocês sabem como fica enrugado no meio depois que ele é frito? Então, a Ana foi lá e esculpiu esses detalhes. E eu acho que o efeito ficou perfeito. Nós completamos com um lindo cupcake. E daí usamos balinhas como confeitos. É, o que nós queríamos passar aqui era aquele fator surpresa bem Willy Wonka. Beleza, alguém tem alguma pergunta? Oi! Primeiramente, eu só queria deixar bem claro que meu aniversário é daqui 6 meses e eu quero esse bolo pra mim. Os confeitos estão incríveis. Dá pra dar um zoom neles? Que demais! E não dá nem pra perceber que vocês tiveram problemas. Tá muito mágico, divertido, colorido, ousado e exagerado. Eu adorei. Muito obrigado. Eu amei que vocês fizeram as guloseimas famosas da Carlos Bakery. E acho que tô vendo alguma coisa na base. Tem uma textura da base? Tem sim. Isso foi ideia da Ana, porque pensamos no que colocar na base. E ela sugeriu fazer uma base dourada e texturizada. Entendi. Foi uma decisão inteligente. Parabéns à equipe. Ah, tudo bem? Oi, pessoal. Há muito tempo, mais ou menos em 2002, eu me mudei de volta para Baltimore. E na rua de casa, todo domingo, tinha uma feira livre que era sensacional. Era uma feira livre muito boa mesmo, que ficava embaixo da rodovia. Então, sem mais delongas, apresento a vocês a Feira Livre de Jones Falls. Tudo que vocês estão vendo neste bolo, cada coisinha aqui é comestível. O bolo, a pasta americana, pasta de chocolate, a massa elástica e a incrível Natalie fez cebolas, que parecem cebolas. Temos um lanchinho pronto aqui, que é um sanduba de ovo com salada. E aqui temos as geleias, geleia do Jeff. E o slogan delas é: espero que sua vida seja doce. Bom, eu também pensei na minha esposa, então eu coloquei umas flores aqui pra ela, por isso temos rosas nesse cantinho. E outra coisa sensacional que a Natalie nos ensinou foi esse truque novo. É que o celofane, na verdade, é gelatina. Muito bom. É isso, gente. Vocês têm alguma dúvida? Oi, equipe Duff. Eu amei o bolo de vocês. A forma como vocês montaram todo o cenário ficou realmente incrível. O expositor de madeira tá coberto com algum tipo de pasta americana? Então eu só diria que isso poderia ser uma peça inteira, em vez de separada do bolo. Seria ótimo se tivesse uma camada diferente de pasta americana que parecesse madeira. Vocês mandaram muito bem mesmo. Obrigado. A única coisa que tenho a dizer é que esse bolo me frustra de tão verdadeiro que parece. Se eu comer um tomate, eu vou esperar o sabor do tomate, mas é um bolo. Sabe o que eu acho engraçado? Eu adoro aqueles sandubas baratos de posto de gasolina. Então o Sonny estava fazendo o sanduíche de ovo e o tempo todo eu olhava para ele e pensava: que vontade de comer um sanduba de ovo. Eu sei que não vai ter o mesmo gosto do sanduíche, mas é muito doido. Acho uma loucura. Eu acho que eu vou até provar. Eu tô com vontade de comer isso aqui há 2 dias. É duro, cara. Tá meio duro. Tudo que vocês fizeram me deixou completamente em choque. É sério, tá realmente incrível. A única crítica que eu tenho foi que vocês colocaram pão francês dentro de um balde com feno, é sério? Muito obrigado, nós agradecemos. Eu só queria dizer que vocês usaram técnicas tão legais no bolo inteiro. Se eu tivesse que dizer alguma coisa, a única crítica que eu teria a fazer seria as rosas, que não ficaram tão realistas quanto as frutas ficaram pra mim. Mas tirando isso, é sério, vocês se concentraram em tantos itens diferentes que não dá nem pra acreditar. Então, eu achei ótimo. Obrigado. Jurados prontos para revelar o resultado? Sim. Beleza, boa sorte. Buddy Duff,
Os dois bolos ficaram simplesmente incríveis. Então podem ficar muito orgulhosos. Parabéns aos dois. As notas dos 50 jurados de todo o país foram... Vai. Sobe. Sobe. Continua. Vai. Passa dos 200. Não, um pouco mais. Vai, sobe. Ah. Vai, só mais umzinho. Anda. Vai. Sobe. Tá subindo bem rápido. Vai, meu bem. Vai mais. Ah. É, aê. Muito bom. Ganhamos. Nós não vamos chorar. Vamos parabenizar o Duff e a equipe dele. Fizeram um bom trabalho. Talvez eu não tenha deixado claro para os jurados como foi difícil fazer. Não foi mamão com açúcar, mesmo tendo açúcar.